até da minha irmã, a Carmen, que desapareceu. É? Só, eu encontrei sua mãe ali no meio do milharal. Mas esse que é o problema. Por quê? Porque ela some e minha mãe fica preocupada. Ela não pode andar sozinha. Minha mãe odeia que ela anda sozinha. Não, não, pode ficar pensando que eu vou. Ah, eu vou com você, eu não posso deixar você sozinha, não. Doutor, fica à vontade que eu vou. Doutor, não repare não, porque fica assim mesmo. Não é fácil. Faz aí, doutor. Você está caminhando bastante, no sítio, aí no mato. O que se passa de bom para você ensinar a nós, a nossa criançada aqui? Eu acho que todo mundo precisa ter uma educação boa para poder estar prestando atenção quem está votando, colocando para cuidar da nossa cidade, sabe? E eu tive a minha vida muito sofrida também. Ah, é? Eu nasci no sítio, só que aí eu disse pro meu pai que não dava para mim, eu precisava estar estudando, né? Tô querendo assim, ensinar a criançada, sabe? Ter um pouco mais de educação, porque é muito bom quando a gente vê lá no fim, algum lugar, tá podendo ler. Não é estranho quando eu era menorzinha, que eu não sabia, eu vi aquelas letras assim, eu não sabia o que que era. Aí eu resolvi atrás. Então, professora, toma aí, o que você puder fazer para ensinar a nossa filha, se bem que aqui eu ainda acho que não carece essas coisas, mas se você tá insistindo, é minha mulher que vai falar. A minha mulher resolve essas coisas com você, a filha aqui ajuda muito nós a tirar leite da vaca, aqui nós cuida dos porcos. Aí eu não sei para quem vai servir, mas quem sou eu? O meu negócio é trabalhar. E o resto com eles é rezar. Rezar e fora com a mulher. Vamos lá, filho. Você vai ou eu vou também? Não, pode ficar aí. Tá. Então vai. Não, mas peraí. Você tem certeza que quer ir sozinho? Eu tenho certeza sim. Encontro ele bem. Mas, ó, muito cuidado, viu? Qualquer coisa. Dá pro facão aí? Não, não tem facão, não. Vai com cuidado, viu? Tá bom. Tá. Fica aqui. Pode demorar muito com você. Tá bom. Mas, primo, pode continuar comendo, hein? E daqui a pouco você vai lá pra Felipe pra nós trabalhar um pouco no sítio. Agora é hora da bora, hora sagrada. Pode se fartar. Aqui nós temos comida e abundância.